Atenção, emissoras, 5 segundos para o próximo programa. Jornal André Amorim, um jornal cheio de notícias até o fim. No comando, André Amorim. Olá, muito bom dia, boa tarde, boa noite. Brasil! Vocês, tudo bem? A partir de agora, Jornal André Amorim, jornal cheio de notícias até o fim. Edição 1786 de hoje, segunda-feira, 14 de novembro de 2011, vamos às manchetes. Em 2 horas, 40 anos de tráfico viram pó. E mais, no caderno ataque de hoje, Vascão bate o fogo com o gol de Dedé. Os selos da coleção Fitness e Saúde da promoção Big Box estão na página 19 de O Dia. Estas são as notícias de capa de O Dia, você vai saber junto com algumas notícias do site Opo Chico e com uma notícia do site protejatosfilhos.org. O Jornal André Amorim começa agora. Estas outras notícias você vai saber logo mais. O Jornal André Amorim já está no ar para você. Compre o Jornal Dia. Como o Rio gosta de ler. Os preços do Jornal Dia são: de segunda a sábado, R$1,20. Isso mesmo, R$1,20. E no domingo, o Jornal Dia custa o dobro, R$2,40. Isso mesmo, R$2,40. E o site de O Dia Online, www.odia.com.br. Repetindo, www.odia.com.br. Será que eu estou esquecendo alguma coisa? Loção hidratante Hidra Mais. Mais hidratação e proteção para peles ressecadas. Mais tempo de ação e mais economia. É mais suave e deixa a pele mais perfumada. Agora você não esquece. Aliás, o meu corpo nunca esquece. Hidra Mais, uma experiência inesquecível. Pero cuando el gobierno de Dios se establezca sobre esta nación, sobre toda la tierra, nosotros vamos a ver la libertad gloriosa de los hijos de Dios. Ouça o programa Mesa Científica na Metropolitana AM 1090 kHz no seu dial, de segunda a sexta, das 4 às 5 da tarde. Ou então, no site www.metropolitana1090.com.br. Não se esqueça, Metropolitana 1090, Rio de Janeiro. Você é um abençoado com todas as bênçãos espirituais. Madrugada com Jesus Cristo Homem na Rádio Metropolitana, AM 1090 kHz, Rio de Janeiro. Diariamente da meia-noite às 5 da manhã. Ou no site www.metropolitana1090.com.br. Programa A Ciência de Deus do Ministério Cristiano e Graça de Nova Iguaçu na Rádio Tropical AM 830 kHz. Sábados, da 1 às 2 da tarde. Ou então no site www.tropical830am.com.br. Você é um abençoado com todas as bênçãos espirituais. Pilotos Céus. Os passageiros entram na aeronave, se acomodam em seus lugares e logo em seguida entra o comandante usando óculos escuros segurando uma bengala. Ao vê-lo, a comissária de bordo aproxima-se dele, toca-lhe o braço, o comandante põe a mão sobre o ombro dela e seguem os dois em direção à cabine de comando. Pouco depois entra o copiloto, também de óculos escuros, segurando a coleira do seu cão.
A comissária aproxima-se, acomoda o cão no compartimento especial, o copiloto põe a mão sobre o ombro da comissária e os dois seguem em direção à cabine. Alguns passageiros ficam tanto preocupados com o perfil da tripulação, mas a maioria não percebe nada diferente. A comissária fecha a porta da aeronave e fez a inspeção dos passageiros para assegurar-se de que todos estão com o cinto e sentou-se em seu lugar. A aeronave dirige-se para a cabeceira da pista. Os motores roncam e lá vai ganhando velocidade. Vai cada vez mais rápido e ganhando velocidade. E ganhando velocidade, mas nada sai do chão. Nisso, os passageiros percebem que já estão quase no finzinho da pista e nada de aeronave decolar. E alívio de todos, neste momento o comandante fala para o copiloto. Qualquer dia desses, essa turma não grita na hora certa e aí estão os perdidos. As notícias, por favor. Jornal André Amorim. Oi, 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 oi. Jornal cheio de notícias até o fim. Aê! E agora, no Jornal André Amorim, a notícia mais quente do dia. Rocinha agora é do povo. Em 2 horas, 40 anos de tráfico viram pó. Edição histórica. Sem disparar um tiro, forças de segurança tomaram ontem a Rocinha. Devolveremos a dignidade e o território a quem não tinha, disse o secretário de segurança, José Mariano Beltrán. Esperançosos, moradores foram ao hasteamento das bandeiras do Brasil e do estado do Rio. Vidigal e Chacara do Céu também foram ocupados. Detalhes entre as páginas 4 e 13 do dia. Quarto do traficante Peixe, no alto da favela, parece suíte de motel. Nem sua mulher e Peixe tinham casas de luxo, como banheira, piscina e academia. Policiais apreendem armamento pesado, drogas, granadas e veículos roubados. Próximos alvos são Maré, Manguinhos, Jacaré e favelas do interior do estado. No caderno ataque, entre as páginas 3 e 9, Vascão bate o fogo com gol de Dedé. Zagueiro marca na vitória por 2-0 no Engenhão e deixa o clube na cola do líder. Flamengo perde para o Coritiba. Acho que foi 2-0, alguma coisa assim. 2-0, 2-1. Acho que foi 2-0. E agora, as notícias do site protejaseusfilhos.org. Igreja na Grécia é acusada de ser a maior sonegadora de impostos. Grécia. Igreja Ortodoxa, acusada de ser uma das maiores sonegadoras de impostos, está sendo obrigada a repor o dinheiro para salvar o país da crise econômica. Na Grécia, praticamente todos estão falidos. E a crise econômica grega tem sido a dinamite para que a Europa esteja à beira de um abismo financeiro. Mas a Igreja Ortodoxa nem se preocupou por isso, já que se dedicou com acumular riquezas, propriedades e dinheiro, mas não para estar pronta nos anos das vacas magras, senão por pura avareza. A religiosidade sempre é igual. Desde califas, todos os fariseus utilizaram a região para sua própria conveniência, e por isso a Igreja Ortodoxa possui mais terras que ninguém na Grécia e tem enormes bens no maior banco do país, mas não paga impostos, e os milhares de pessoas que emprega são pagos pelo Estado, segundo se lê em CNN Expansion. Atualmente, o Estado grego paga os salários de 9 mil sacerdotes de túnica preta, assim como os pensionistas do clero aposentado. Isto custa à Bolsa Pública 268 milhões de euros ao ano. Mais de 30 mil pessoas aderiram a uma página no Facebook que exige que a Igreja Ortodoxa pague impostos e que os milhões que tem sejam utilizados para amenizar a crise econômica. A mim me parece uma excelente ideia tirar todos os bens desta instituição religiosa, vendê-los e entregá-los e indenizando a todas as suas vítimas. E agora, as notícias do site Ofo Chico. Peninha sofre ataque isquêmico durante show em São Paulo. O cantor e compositor está internado, mas agora passa bem. O cantor Peninha sofreu um mal súbito na noite desta sexta-feira, dia 11, durante um show em Santo André, na região da ABC Paulista. Peninha está com 58 anos e é músico e compositor. Seus maiores sucessos são as canções Sozinho, gravado por Caetano Veloso, e Sonhos, gravado no final dos anos 70. Mas não tem revolta não, você vai ser tudo que sonhar até que é bom.
De acordo com a assessoria do cantor, ele teve mal súbito em cima do palco quando apresentava a quarta música. Ele estava cantando normalmente e de repente parou. Parecia que tinha se esquecido como continuar. Aí ele disse ao público que não estava se sentindo muito bem e saiu do palco. Fui atrás dele e fomos para a ambulância que estava de plantão no lugar. A pressão do Peninha estava 14 por 11, considerada alta. Ele respirou e quis voltar para o show de qualquer forma, contra a assessoria do artista Alfo Chico. O cantor retornou à apresentação, cantou mais seis canções e precisou encerrar a apresentação, porque realmente não estava bem. No final da apresentação, mais uma vez os paramédicos mediram a pressão e estava 15 por 10. Ele visivelmente não se sentia bem, mas foi duro convencê-lo a ir a um hospital, diz a assessora. Depois de muita insistência, Peninha deu entrada no Hospital São Luís do Itaim, Zona Sul de São Paulo, por volta das 3 da manhã deste sábado, dia 12. O Peninha passou por uma série de exames e por uma tomografia. Já no começo da manhã, a médica liberou o laudo dizendo que ele havia sofrido um ataque isquêmico transitório e que precisaria ficar internado em observação, afirma a assessoria Alfo Chico. O ataque isquêmico transitório é provocado por uma diminuição do fluxo de sangue para alguma parte do cérebro. O mal-estar dura em média 30 minutos. Esse tipo de problema acontece antes de um derrame e deve ser levado a sério e tratado. Justamente por isso, segundo informa a assessoria de Peninha, ele permanece internado. Ele continua no São Luís, está tomando soro, mas está bem, consciente e conversando. Ainda passará por mais exames para avaliar a situação, explica a assessora. Peninha se apresentaria na noite deste sábado em Manaus em um evento beneficente, mas por conta desse problema de saúde, teve de cancelar a apresentação. Ele conversou comigo, está super preocupado e chateado por não poder comparecer ao compromisso, mas precisa cuidar da saúde e logo logo está bem e de volta aos palcos, finaliza a assessoria do artista. E agora, a última do Jornal André Amorim. E a última do Jornal André Amorim, jornal cheio de notícias até o fim. Ator de Porques comete suicídio no Havaí. Wyatt Knight tinha 56 anos. O ator Wyatt Knight, que deu vida a Tommy Turner no famoso filme dos anos 80, Porques, A Casa do Amor e do Riso, se suicidou aos 56 anos no Havaí, no dia 26 de outubro, próximo à casa na qual estava hospedado. As informações são do site TMZ. Knight foi diagnosticado com câncer em 2003 e recebeu um transplante de medula óssea. Porém, sua mulher, Sibina Knight, comentou que depois do transplante, ele começou a sofrer de cansaço emocional e físico. Não aguentando mais o sofrimento e depressão, Wyatt cumpriu a promessa de se matar em um local bonito e sereno, segundo sua mulher. Ela acrescentou que a família e os amigos estão devastados, pois o ator é incrivelmente talentoso, inteligente e uma pessoa amável, com um espírito maravilhoso. Muito obrigado pela companhia e pelo Jornal André Amorim, edição 1786 de hoje. Segunda-feira, 14 de novembro de 2011, fica por aqui. Um super beijo para vocês, um forte abraço e até amanhã, se Deus quiser. Tchau, pessoal. A gente se vê por aqui. Melhor dia da tua vida, meu sonho, meu sonho. A cobertura angelical contigo, hein? Sim, é. Avatar. Fui.